Boa noite, galera de Colombo, Paraná Brasil. Mais hoje, mais um podcast do Franciscão. Um grande abraço a todos que já deixaram o like. Né, para você que já deixou a, aquela mensagem especial para o Franciscão no chat. Sejam todos bem-vindos a você de Colombo, Paraná Brasil. Hoje é terça-feira, frio aqui em Curitiba. Em Colombo, né? 659,5 graus abaixo da média, segundo o Samir, que me passou agora na mensagem. Ah, então deu uma esfriadinha legal aí. Mas acho que amanhã depois vai esquentar de volta. No né? é... oferecimento de JNP material de construção, mais um podcast do Franciscão para você que vai construir e reformar. É, rimou, rimou, Samir. É, procure JNP Material de construção para sua construção ou para sua reforma né? na rua de Nésia 1260. Fala com o nosso amigo Nivaldo. Valdir, galera, você vai ser bem atendido lá. Né? E se falar que Ouviu aqui no podcast franciscão, com certeza o Nivaldo, o Nivaldo vai dar um descontinho para vocês lá. Ô, oh, Valdir, beleza? Por falar em JNP, hoje nós temos mais uma torneira elétrica. Patrocínio é, para sortear, né? É patrocínio do JNP Material de Construção, que o Samir vai vai formular uma pergunta e quem responder primeiro, né, Samir? Vai levar uma torneira elétrica do JNP Material de Construção. Sou grande amigo Nivaldo e também nosso vereador de Colombo. Hein? Pessoal, hoje, hoje uma entrevista mais especial para nós ainda, né? Hoje nessa nessa terça-feira, Hoje veio para tomar um café comigo aqui, conosco, né, comigo, Samir, nosso grande locutor, o Brito locução, né? O Brito é locutor de rodeio, é? cerimonial das prefeituras, da prefeitura de Colombo, é? ele vai falar muito sobre o trabalho dele, vai falar para nós da onde ele é, se ele é paranaense, se ele é colombense, se ele nasceu no interior do Paraná, se é mineiro, se é Goiás. É. Brito, seja bem-vindo. A, a casa é nossa. Toma aquele cafezinho comigo, vamos bater bastante papo. E obrigado desde já né, pra, por você ter aceitado o nosso convite. E tem novidade: daqui a pouco ele vai falar para nós também, viu, gente? Chicão, rapaz. Primeiramente, uma ótima noite. Obrigado. E agradecer a oportunidade de você ter me convidado. Para vir no seu podcast, o Franciscão Podcast, né? Isso. Que eu já venho acompanhando de algum tempo, alguns amigos legal. que vêm aqui participar. Sim. Agradecer você, agradecer o Samir também, que é um grande parceirão aí. Parceiro, da, né? Das produções que nem a gente também. E é só agradecimento e desejar a todos desde já uma boa semana. Obrigado. Tá? Que bom junto. estar com você aqui. Prazer é se nosso. a gente encontrou em alguns eventos, né? Isso. Que a gente também trabalha na mesma área. <laughs> Quase na mesma então, área. Então é verdade. maravilhoso quando a gente é. é incluído, como eu estou sendo incluído hoje no teu projeto, é que já deu certo o Maravilha. Franciscão Podcast. Obrigado, tá? Brito. Obrigado, Brito. Brito, sem chat, não sobrevive, né? Eu quero mandar um abraço aqui a toda a galera. Hoje esqueci meus, meus olhos, dois. Ah, o Avelar Cast, salve Chicão e a nós. Grande abraço, Elião. O que é aguardando lá teu, teu podcast lá. Sexta-feira sai lá, beleza? O, o Adelir. O Laio Santos TV, Grande Laião. Um abraço, meu querido Laio da Santos TV de São Paulo, onde a gente resenha muito sobre o Santos Futebol Clube. Um abraço para o Laio da Santos TV. Um abraço a, a rapaziada do grupo. Laio Santos TV, o WhatsApp, né? um grupo mais especial para que resenha muito sobre o Santos. Um abraço a toda a galera aí, Rogerião, Marcão, Vitinho da Vila, Werneck, Jota Machado, galera toda lá, Christian. Valeu, galera. Devagarzinho vou falando aqui o nome de vocês. É... O Luiz, Grande Luiz, tá bom? O Rodrigão, é... o Rogério. Um grande abraço a todos vocês o Adelir Garcia boa noite grande amigo sucesso o Adelir beleza Boa noite Adelir seja bem-vindo aí obrigado pela audiência Adelir vou marcar com você aqui viu não, não, não esqueci que só tô já vou agilizar a agenda aqui para você vir para você vir falar com, comigo aqui para nós bater aquele papo tomar aquele café aqui no Podcast franciscão. Né? O Delir também foi radialista, né? Hoje ele é aposentado, é tranquilo, é chácara dele, né, Delir? <laughs> então tem muitas histórias para nós. Né? Ele foi radialista em, em não sei se Santa Catarina, alguma... é Santa Catarina que ele falou para mim. Logo, logo vai estar tá comigo aqui. Quem mais aqui? O Kelvin Rosa, meu meu filhão lá. Boa noite, boa noite pai. E é o Brito nos agraçando, nos agraçando, agraciando, né? É, com a sua presença hoje um abraço meu piado tá mandando um abraço obrigado obrigado ah, sabe quem mandou um abraço para você é. a, a nossa primeira dama ah, nossa sim, primeira dama sim. mandou um abraço para você ela falou que não vai conseguir assistir o podcast a né? Elis Lazaroto? isso Vou é ver. nossa primeira dama mandou um abraço para um você grande abraço para ela também então ela vai estar em reunião ela deixou um abraço para você ela não vai conseguir ver bacana, com certeza bacana. depois ela vê Gente boa demais, né? Rapaz, o casal, é, né? O casal é, os são, são. Tiveram uma... duas vezes aqui. É, inclusive né? eu, eu tive, eu assisti quando ele esteve aqui. É, então. Assisti na íntegra. Foi, foi muito o casal, legal. O casal Lazaroto, né? né? Isso, um grande abraço a Elise e ao nosso querido prefeito aí, tá bom? Ah, quem mais aqui? Web Rádio Luar, Raul Show, grande Raul Show. Boa Chicão. Tamo junto, hein, Raul? Que festa, hein, Raul? Ei, Raul, você cantou muito bem lá, hein? Show de bola, hein, Obrigado pelo apoio na festa, pela presença você e a família. Parabéns à a, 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 a dama da festa, tua filha. Hein? Parabéns a todos vocês e obrigado pelo trabalho. a Comunidade fica muito feliz, hein? Falando isso, queria agradecer a toda a galera que participou da festa lá. Samir teve lá, né? O Samir foi comer um churrasco lá, né? jogar um bingo né, Samir? Foi muito, muito show de bola show de bola Muito bem. Beleza. a rádio eu show opa aqui na chácara eu preciso <laughs> olha aí só. legal hein é... também do Raul tô ouvindo tô ouvindo maravilha Raul um grande abraço para você o Alexandre Balbino, nosso querido locutor da Trans... um locutor da de, de... Muito especial de São Paulo comigo aí. Grande abraço, Ale. Olê. Olê, quanto ficou o jogo lá, Ale? Que eu tava escutando. Tava dois ou dois. Manda um resultado aí para nós. Será que virou o jogo? Não? <laughs> grande abraço, parabéns pela transmissão, hein? Show de bola. É, quem mais aqui? Werneck Ferro. Grande Vernec Werneck tá em Londrina. Werneck, um grande amigo nosso também. tá sempre curtindo aqui Franciscão. Podcast. Sempre resenhamos também. É, muitas histórias do Santos Futebol Clube, somos tudo Santista. Brito, vamos lá. Daqui a pouquinho, galera, volta mais no chat com, com vocês. Você veio da onde? Você nasceu é nascido da onde? Qual a cidade que você nasceu? Como é que começou a carreira? Vamos começar do começo. Vamos, vamos. <laughs> mas eu sou nascido na capital de Goiás, Goiânia. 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 Goiânia, mas papai e mamãe são nordestinos do Maranhão. Hum, que legal. Nós temos ali uma, uma, uma via reta, começando no Piauí, Maranhão, uhum. Tocantins, Goiás, e Brasília e Minas Gerais. O pessoal tá por tudo espalhado por aí, e é muita gente. É. Então, é, a gente tem uma veia de toda essa região. Uhum. E os meninos, irmãos, tudo nascido, a maioria lá no estado de Goiás, lá que foram. Papai e mamãe foram, na época, construir Goiás, construir Brasília ali. Que legal. Há 46 anos atrás. Não parece que tem um 46, né? Não, não parece. Não, né? é que... E os pais mais são... E nem pinta o bigode. <laughs> <Aí sim. risos> Só a mamãe aqui. É? Só a mamãe. A mamãe é tá guerreira, tá lutadora e batalhadora. Tá. E... Legal, e papai faleceu já em 2014. Uhum. Eu tenho um irmão também falecido já há um tempo. E meu papai também. Mas uhum. Família graças... A Deus sabe o que faz, né? Quantos irmãos? Éramos em sete. Uhum. Éramos em seis, aliás. Agora somos em cinco. Uhum. Faleceu o mais velho que eu. Uhum. O Ronaldo. Você é o qual deles? É? Eu sou o terceiro. Terceiro. É, eu sou o terceiro da, uhum. da família. São quatro homens, daí depois veio duas mulheres. Legal. As mais novas aí, que tá com 34 e 32, alguma coisa assim. É que a mente da gente vai, vai. Sim, normal, né? normal. tem que fechar os olhos pra lembrar, né? <laughs> e moram tudo pra lá? Mora tudo para lá. De, de Brasília pra lá. De Brasília pra lá. De Brasília para lá. Então espalhadão? Tudo espalhadão. Porque não Cada o O povo lá não se aquieta, né? Tem irmã em Goiânia. Uhum. Tem irmão na capital do, do Maranhão, São Luís. Uhum. Tem irmão na cidadezinha da, da minha mãe lá. Uhum. Todo lugar tem, tem gente lá. E, e você muita vai... gente em Brasília. É? Mas eu não tenho ido muito lá, não. Não? Não, rapaz. A minha, a minha rotina aqui é muito pesada no trabalho. E a gente, queira ou não, infelizmente, a gente acaba... Não é o vínculo que acaba, mas é o costume, né? Você vai acostumando para cá, gente diferente, trabalho todo santo Compromisso dia. Demais, né? Compromisso demais. <laughs> Compromisso demais. Você sabe que minha vida é bem corrida. Ah, pra quem faz eventos. Mas assim eu preciso do... ver meu, minha família, pô. principalmente é, é. minha mãe, né? Que minha mãe já tá com 67 anos. Se eu tiver errado, dando uma idade mais, mais para ela mais velha, vou apanhar, viu, Samir? Mas eu acho que é 77, eu não sei. Eu Você acho. sabe que o, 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 o nordestino, ele tem um costume, né? O nordestino, é. ele tem um costume dele ele sair dali, ele fica, deixa a mulher e filha, fica um ano, dois anos sem ver, né? É, é, mas é o costume deles, assim, né? Mas hoje em é. dia mudou muito, para Com essa tecnologia, mudou? se ele é. virar as costas. É. Vai achar uma mulher rosa, uma amarela. É, mudou, né? Não é como antigamente. É verdade, é verdade. Com a tecnologia hoje em dia. É. É. Ele não acha muito, Já nós, paranaense, mais pra cá, já não tem esse costume. Pelo menos eu nunca tive. Né? E o que eu conheço por aqui nunca teve esse costume. Dele. É, então eu acho que eu sou paranaense. Quando, quando abandona, abandona de vez. É, ou eu levo a mulher, é, se, eu, se eu deixar isso. pra trás, é porque não vai, não vai mais. Então, exatamente. Acho que eu é. deve ter virado Curitibano, Paranaense. Esse negócio de deixar a mulher pra trás, esse negócio de dar um tempo, no seu não relógio. É, não, é correto, não, não é correto, não. Não é correto, não. Mas não existe, né? Não, não. Isso. Ei, Brito, hum. e você, você trabalhou na roça? Chegou pouco, a trabalhar na roça rapaz. pra lá, sim? Muito pouco, é? rapaz. Eu Não gostou muito? Rapaz, eu, eu, inclusive eu me lembro até hoje. Uhum. Meu pai ia pra roça, eu, eu e meus irmãos, ali tudo escadinha, né? Uhum. É, o meu irmão mais velho tinha, na época, acho que uns 12 anos. Uhum. E o mais novo, oito. A gente ia pra roça, vai pai tentando ensinar, pai, e eu chorava. Eu tinha formiga de fogo, eu me lembro disso até hoje, né? Uhum. Eu chorava mais que qualquer coisa, rapaz. Eu chorava tanto que quem não tinha raiva tinha dó. Não, não aguentava meu choro. E eu falando que ia fazer 18 anos, não ia mais voltar na roça. Me arrependia, rapaz, que eu... eu pelo menos eu ia pra roça, mas não trabalhava tanto, né? Igual hoje, que passou do 18, <laughs> ferrou tudo. Ah, mas trabalha, Mas daí eu, eu, eu peguei mesmo. uma manha, nunca gostei de roça. Peguei uma manha que... Minha mãe, como sempre foi professora, né? Eu e a minha mãe me ensinou a fazer comida. Os outros não queriam aprender a fazer comida. Eu falei, meu único jeito de eu sair da roça é agora. Pintou a oportunidade. <laughs> Virei cozinheiro da família e, ó, é? nunca então. mais me acharam na roça. É legal, é legal. Aí esse tempo, antigamente tinha isso, né? Filho. Quando a, os pais não tinham filha, mulher, ensinavam um o homem a fazer comida, né? E aí eu fui nessa vibe e deu certo, consegui sair da roça. Não volta mais, não, velho. É verdade. Né? Hoje em dia, a criançada não tem vida boa, né, Brito? É, rapaz. É legal, hoje em não, dia... vou, vou levar pra menina esse dia, ah, vamos fazer um... Faz aí um, uma coisa... Ah, a menina pulou fora, velho. Não, não, não faz... Não sei cozinhar, né? não, pai. É, e é uma coisa que eu gosto, <laughs> né? Já na, na nossa época, era, tinha que aprender, né? Tinha que aprender. Tinha e aprender. não tinha... Hoje em dia, a gente... Quase todo mundo, hoje em dia, tem alguém pra cuidar da casa da gente, é, exatamente, né? Exatamente, é. Mas antigamente não tinha isso. E... e... E a melhor escola da vida é, como fala, né? Quem educa é os pais, sim, sim, né? Exatamente. A escola apenas ensina. ensina e é né? verdade. É. Você tem que sair de casa educado para a escola te ensinar. Senão não adianta a escola te ensinar se você não trazer a educação de casa, né? Perfeito. perfeito. Então, é, hoje eu não passo fome. Tio. Aonde é eu tiver, eu viro índio e faço comida. Aonde eu tiver. É verdade. Né? Eu então, também. não tem. Eu, de vez em quando eu saio trabalhar pro trecho, faz resolvi dar uma parada. Né? Uhum. Mas também tem que. De... Lavar roupa, lavar... Não, tudo isso. Tudo. A gente se vira, é, né? Se vira e isso porque é bom pra gente. Porque a gente aprendeu, gente. né? Foi é, aprendeu. E, e aprendeu e maravilhosamente, porque... Uhum. Eu, hoje em dia ninguém também liga pra isso, né? Não, eu, eu, não precisa hoje, também, né? Não. e Hoje em dia a máquina Tecnologia. Tem... A gente também não pode também é, generalizar e nem radicalizar o tempo que Jamais. passou pra hoje. Não, não. Negativo. Hoje é hoje. Acho que tudo tem um tempo, né? Tudo tem um tempo e o mais importante da vida, que a gente não tinha isso lá. É. Mas eu tenho certeza que você, como eu, eu respeito meus pais e entendo meus pais, porque hoje a gente respeita a fase dos filhos. É Na época eu não tinha nem como respeitar, porque era muito filho, é, sem cultura, roça. Eu entendo meu pai, não tenho mágoa nenhuma, só tenho gratidão. Mas hoje a gente tem que respeitar a fase do filho. 11 anos, 12 anos, 13 anos, 14 anos. Uhum. Cada um no seu quadrado, né? Verdade, então, verdade. isso é importante, o filho viver a fase dele. Não forçar o filho a nada. Uhum. Não forçar o filho a ser artista. Que isso tá um nojo, né, Samir? Ah, é verdade. Isso tá um nojo, né... Chicão, eu vou chamar de Chicão que Não ah. vai adiantar, não, não vou acertar Franciscão. Também em casa. Então, Chicão, <laughs> é, hoje em dia cara. é um forçar filho ser artista uhum. que o bichinho nem vive a vida dele, rapaz. É isso é feio, é, é horrível. E eu, e eu acho que isso é uma. É... Quem quiser achar o que quiser achar, acha. eu já acho que isso aí é tipo escravidão. Como é que é o, o serviço. É... O serviço que é de. de... Serviço, serviço forçado? Serviço forçado? É. Por que, que o pai força um filho vender uma rede, um cuscuz, uma pamonha, um peão, um quilo de peão? Por que, que é crime? E por que, que forçar um filho ser artista não é crime? Exatamente. Qual, o o, que, que, o que, que a lei é falha? Será que existe falha? Ah, então bastante. não respeita a fase da criança, fica empurrando a criança de qualquer jeito para ser artista. Não, ser artista não é assim não. Verdade. Ser artista tem que ser dom e lapidado, não é. oprimido, forçado. Então isso é horrível. tudo tem que ser o natural, né? Tu tem que ser o natural. É natural. Mas eu vejo aí eu acompanho bastante, a gente trabalha muito evento, né? Uhum. Shows. Desde Guilherme Santiago, Zezé de Camargo, Jorge Mateus, É um forçar filho, ser artista. Rapaz, se não tiver na veia, não vai, não, né? vai, não, filho. Não, vai mesmo. não vai Não vai, pode forçar, pode jogar em cima do, do palanque, que nós é da época do palanque, né? Que ele vai cair de lá. Verdade. Porque quando diz que o trem é ruim, não adianta você dar energético original, que você vai só gastar dinheiro. Dê falso mesmo, que é mais barato. Vai jogar fora dinheiro. <laughs> É, eu acho assim. É. E se tiver talento, tem que ter dinheiro. E se tiver talento, tem que ter dinheiro. E tem muito talento perdido pela falta de dinheiro. Tem, tem, tem. Mas não força. Tem. Cada um no seu quadrado, né? É que na realidade, no Brasil, acho que no mundo todo, a questão da cultura, ela tá virando muita, né? É o monopólio. Tudo você o, tem que pagar. O valor, né? A rádio, Eu quando eu gravei, O oh, oh, Brito vou falar um pouquinho, pessoal. Aqui quem manda mais é o convidado, mas é, nós não, estamos, não, nós estamos no eu, eu, Na verdade, eu nem nesse... me sinto convidado aqui, eu me sinto em casa. <laughs> Fica eu vontade, me sinto é um membro da família Legal. do Chicão. Isso é importante, né? isso, isso é bom. Isso é bom. Você <laughs> sabe que quando eu, eu gravei o CD com meu falecido irmão, né? O Daniel Rosa, uhum. e a gente foi na rádio. Na época, na época. Na época, Brito, Os caras pediram 2.500 reais. Mensal, né? contrato mínimo de três meses e passagem de avião e hospedagem. Tudo isso. Isso faz mais de dez anos atrás. Imagine hoje, né? Para o cara sair fazer a Muda, e fazer divulgação. E depois, ainda não contando o jabá que tinha que dar nas rádios. E quanto, né? Então, como é que você vai virar artista? <laughs> É, aí é onde eu digo é que. Né? Claro é... que a mídia também precisa ganhar, né, Brito? Precisa, precisa. Senão precisa. não mantém, né? Não, exatamente. Não mantém. Como é que você vai manter uma área? Precisa ter, né? Você tem investidores, né? Investimento. Mas, que nem nós estávamos falando, não basta você cantar. Que cantar. Não, tem que ter também o. Tem que ter o cash, né? Ou pessoas ao redor que. Né? Eu gosto muito de ajudar, Chico. Assim, tipo, já, já uhum. agenciei várias já agenciei vários cantores, adoro. Uhum. Por falar em música, você é um compositor, né? Também sou compositor. Então, é compositor, Eu quero vou gravar uma música dele ainda. Já Oi ó. Com vai, vai. Eu quero com certeza. gravar uma música no modão teu. Não, vamos gravar, gravar. O Samir vai gravar para nós. Vai, vai. Sami vai gravar. É. Sami anda meio enferrujado com gravação, mas agora tá voltando. Oi? Nós vamos passar olho, <laughs> <nós> vamos passar <laughs> óleo de peroba nele. Exatamente. Aí vai dar boa. É, então, é... É... eu adoro muito, Isso Chicão, é... que... o, a, o meu lado musical. Que... tudo é cultura, locução, hum. música, tudo é praticamente a mesma coisa, né? É. é cultura, é meio artístico. Eu gosto muito de compor. Componho música e versos. Legal, hein? Versos de rodeio. Poemas e tal. Ah, gente, daqui a hum, pouco ele vai hum. fazer um verso de rodeio para nós. Aqui. Eu vamos, vamos fazer. Daqui a pouquinho. Então, assim. Vai é... lembrando aí, Adoro se muito ajudar os outros, Chicão. Uhum. Já tive. Agenciei várias duplas. Uhum. Mas tem que pegar pessoa meia nova Chicão. de verdade gente já de idade e tal ele tem o modo dele não vai mudar não não vai mudar e não faz sucesso é e, e aí <laughs> é porque você está entrando para somar exatamente se ele continuar com a mesma teoria e prática e não deu certo se você entra para somar é, é... e ele quer continuar do jeito que está exato Pega um galo velho e joga na panela que vai ser a mesma coisa. Você não vai conseguir comer, que tá duro. Exatamente. Né? Exatamente. Pode gastar as lenhas tudo do, é, de tunas aí. do Paraná que não vai cozinhar o abençoado. É verdade. <laughs> é. é verdade. É verdade mesmo. Mas tu dar uma passadinha mais no chat? Que já Por voltamos. favor. Tá bom? Hum. É, se você olhar o chat e tem algum conhecido teu aí, manda, manda a bala também, tá bom? Tranquilo. Dá um abraço. Pode ler. Werneck Ferro, boa noite, like dado. grande Werneck, o Alexandre Balbino. O Gogó está cansado agora. Ah, imagina, ele, <laughs> Imagina, rapaz. Agora é só tomar uma agulha gelada e ficar de boa, assistindo o podcast aí e descansar. Hein? Amanhã, amanhã você vai transmitir o jogo, né? 3x3 é, a, 3 a 3 o jogo. Valeu, obrigado. Jogo do Brasil? Jogo do Brasil e. De 3 a... Olha, Patou. rapaz, não tá perdendo mais o Brasil, rapaz? Pois é, estão é, renovando a frota lá. A frota, a lá, frota tá... né? <laughs> tá indo bem, né? 3x3, estava 3, perdendo 1x0. É... Tô gostando de ver. E ele tá falando aqui que o Juiz meteu a mão na, nas duas mãos ainda. Eita, tá ajuizado aí. Pra quem? Eu acho que contra o Brasil, né? Só pode ser. Uh, a Fran Rocha nós tava falando dela agora oh pô. nossa amiga né você tava falando mal dela né tava falando mal dela aqui ainda bem que não tava ao vivo né ainda bem ainda bem só no, no, no. Uh, a Fran boa noite meus amigos Franciscão, meu grande amigo Brito obrigado Fran um abraço para você querida obrigada é você para família a uh, sua história podcast forte abraço Chicão Anísio Lemos. Ou oh, Aloísio Lemos. Aloísio Lemos? Uhum. Eu tô sem óculos hoje. Vocês me perdoem se eu errar, viu? Vocês me perdoem aqui, porque eu tô sem óculos. Eu, eu também esquecer, tô, rapaz. Ó. Hoje eu foi o dia, o óculos. hein? óculos. É, exatamente. <laughs> Aí Pô, me... não... Precisa xingar também? Nem, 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 ca... <laughs> nem, nem que aumente a fonte do celular. Não, eu também tô desse jeito, véio. rapaz. É, tá feio. Véio. A idade vai chegando, atrapalhando a vista. bom? Brito. Pode falar. Como mano. começou? O que te, o que te levou a, a, a virar locutor? Qual foi a? a como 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 tudo isso começou? Rapaz, Minha família tem três. Vert... A minha família tem três vertentes: uhum. cozinhar, muita gente é cozinheiro profissional, uhum. policial e locutor, uhum. né? Então eu tinha um tio, a minha, o, o meu nome é artístico é Brito Sobrinho Locutor, porque eu sou sobrinho do Brito Locutor. Uhum. Eu, tinha um, eu tinha um tio que infelizmente faleceu, mas foi porque meu tio faleceu que me despertou realmente. A vontade de fazer locução profissionalmente. Então é uma herança do meu tio Brito. Legal. Que era locutor de cavalgadas. Uhum. Fez muito sucesso no Nordeste com, com vaquejadas. Vaquejadas. Muito sucesso. Lá tem. Ah, tem, tem é, muito. E ainda tem? Né? Tem, tem. Em tem, 2008, ele saindo de uma vaquejada na madrugada do Nordeste para o Pará. Uhum. Em Altamira do Pará. De madrugada ele virou o carro, capotou o carro e faleceu após acho que oito dias. Uhum. E aí me despertou. Eu já sempre falaram para mim, cara, você tem que ser locutor porque. Uhum. É. E daí me despertou estudar mais tal, aquilo eu... eu ganhei um CD da minha mãe dele, aquilo foi me meio... entrando a locução dele uhum. na minha pessoa uhum. que eu, que aí eu acho que ele eu acredito muito que ele me mostrou que meu caminho era esse para me sustentar e não, não mais não me sustentar porque quando você trabalha num, tra, num trabalho que você só trabalha para pagar conta o um mês um mês vira dois né sempre e quando você realmente trabalha com o que você gosta vem o ditado que você não trabalha né você uhum. se diverte então se diverte. hoje eu me divirto com o que eu gosto e foi através do meu tio que meu tio faleceu uhum. e eu, ele me deu essa herança e, e nunca, deu, nunca deu errado uma locução que eu fiz fazer eu tenho certeza que ele dá onde ele tá ele me inspira para isso Legal, e eu desenhei aqui no braço até ó hum. locução minha herança que vem do eu meu tio pega. Pegue. Pegue. Legal. locução minha herança que vem do meu tio daí eu sou tatuado com uhum. agradecimento a Deus tal então Show. é a história do meu tio Brito locutor uhum. e com certeza agora tá nos tá me inspirando lá do céu lá Amei. Tá narrando lá umas cavalgadas, lá umas vaquejadas pro Tião Carreiro, né? É verdade. <laughs> Ouviu muito o Tião Carreiro por lá? É né? É isso. Você Aí sabe que. Eu estudei, né? hoje eu sou formado em Rádio e TV com DRT. Legal. Em Curitiba. Uhum. E graças a Deus eu, eu... de 10, 12 anos para cá, a coisa foi dando certo. Fiz muita. Inauguração de loja, ainda hoje eu faço Mas eu faço bem menos por causa uhum. do meu tempo que o tempo foi ficando escasso é, Há três anos eu estou na gestão Do prefeito aqui de Colombo, Eldre Lazaroto E aí expandiu Tanto prefeitura Quanto meus trabalhos particulares Eu trabalho bastante, graças a Deus E deu muito certo Então Legal. eu tenho certeza que é propósito de Deus E herança do meu tio Tenho certeza absoluta Legal Mandar boa, um, um abraço pra, pra minha prima, Jane, Janete de Oliveira. Boa noite, primo. Passei batido ali. Agora eu vi, viu, Jane? Um grande abraço a você, o tio Cida aí. Tamo junto aí. Logo, logo vamos marcar outro podcast pra nós fazer música com o tio aqui, tá? Vamos se preparando aí. O tio já mandou umas músicas pra mim cantar aqui, pra mim ensaiar. Um abraço pra vocês, a toda a família, pro Rubens, pra toda a galera. Telemos borba aí. Meus parentes lá em Telemaco Borba também. É, rapaziada aí o Tio Zizo Geraldinho o Grande Geraldo não pude responder você já hoje Geraldo não deu tempo tá bom uhum. grande abraço a todos vocês Telemuco Borba quem mais aqui a Fran Rocha falando que chegou agora <laughs> legal hein, Fran a Fran tá correndo mais do que Notícia boa, né? Mas que é notícia boa, né? Aí, ó. Agora, Fran, da agora em diante é só é, pra frente, Fran. É verdade. Né? É verdade. É verdade. Hum, quem mais? José Moreira Rosa, grande irmão, grande Jota. Boa noite, irmão, tudo bem? Estamos aqui ligado no podcast. Franciscão. Brasil hoje prejudicado pela arbitragem, infelizmente. Então, por isso que só empatou, né, Jota? Você não tinha ganho o jogo. Então, beleza? Um grande abraço pro seu irmão e a família aí, tá bom? Geraldo Freitas, grande Geraldo, ô Geraldo, beleza? É, boa noite, boa noite meu amigo Chicão, Deus abençoe você e teu convidado, grande abraço, obrigado Geraldo, Geraldo, te lembro, com Borba também, ô pastor, grande pastor José Carlos Diogo, a paz do Senhor Jesus para vocês, muito boa noite, você e o convidado, eu te desejo muita felicidade sucesso nessas lives, abençoado. Pastorzão, um grande abraço, senhor obrigado. né? Eu sei que o senhor é interessado por nós aí. O senhor sempre ora por nós. Tamo junto, viu, Pastor? Obrigado por estar junto conosco aí, tá bom? Ô Brito, você, você é, trabalhou no começo, você já começou animar, animando festa? Ou você começou... Não, Por rapaz. exemplo, aqui no Paraná, você fez muita frente de loja. Fiz, como a... Fiz, que fiz, a maioria que trabalha com locução e eventos, ele começa geralmente em frente de lojas. Né? É, na verdade, eu, f... eu fiz Colombo mesmo. Fiz Colombo. Eu comecei em Colombo. Começou tipo, em Colombo. Eu comecei porta de loja em Colombo. Uhum. Só que foi assim: eu comecei com tanta sede, com tanta vontade, uhum. que eu tinha uma vergonha, rapaz. É? Eu tinha uma <laughs> vergonha, só que a necessidade bateu de uma tal maneira que, que eu só tinha uma chance na vida. E tinha, e tinha oportunidade, que era fazer locução. Legal, hein? Daí, um amigo meu, inclusive, mandar um grande abraço pra ele, um grande locutor também, que mora aqui em Colombo, Evaldo Santos. Uhum. É um grande locutor, amigo meu, a gente já foi sócio de, uhum. de equipamentos e então. tal. E aí, eu não queria fazer, porque eu tinha muita vergonha, orgulho, era uhum. tudo. Acho que era orgulho, vergonha, misturado. Uhum. Daí, um dia eu tava passando uma da danada, rapaz. E aí ele falou, Brito, surgiu uma oportunidade. Tu quer trabalhar ou não? Falei, cara, até lavar morto. Preciso pra até lavar morto, vou. Aí vi, é, fui para as portas de loja através desse meu grande amigo Evaldo Santos. Uhum. Só que eu comecei com tanta sede, comecei diferente, porque não adianta você entrar para ser mais um, é. porque ou você vai ser mais um ou menos um, tanto faz. Porque se você somar Zero vezes zero, ou diminuir zero menos zero, vai dar mesmo resultado. Mesmo resultado. É. Então deu muito certo. Comecei trazendo as minhas raízes, é, muita locução com verso de rodeio, uhum. porta de loja. Uhum. Locução com porta de é, com... locução de rodeio, conversas, com versos, com dança uhum. de axé, uhum. dança sertaneja, tudo na porta da loja. Virou um show mesmo a porta da loja. Entendi. Cara, e deu muito certo. Aqui no Maracanã eu ficava três, dois, três meses, Chicão, que eu não saía da mesma quadra. Deu muito certo, porque eu cheguei diferente. Que ano foi esse, você lembra? Cara, isso foi, não foi muito tempo, não. não Acho que um tempo. foi 2008, 2009. Ah, não faz, é, tempo, faz tempo, não. Né? Mas só que deu muito certo, Legal, porque hein? eu cheguei com uma nova proposta, né? Uhum. E daí trios elétricos, sempre... Eu, eu respeito o trabalho de todo mundo, né? Só que eu não faço igual a todo mundo. Porque é, aquele, aquele velho ditado. Ah, mas todo mundo. Eu não sou todo mundo. Eu sou o Brito. Se eu chegar com a identidade do Marco Brasil, ou com a identidade do Evaldo Santos, não, não, já tem eles, né? Você pode se inspirar no Marco Brasil, no Evaldo Santos, no Ronaldo Santos, que é outro grande amigo meu, da, da locução. Se inspirar, mas bem no finalzinho. Tu bota o Brito subindo locutor. Tem que ser você, né? Tem que ser você. Verdade, eu então, assim eu me inspirei em todos esses que eu tô te falando, eu me inspirei. Inclusive, o Léo Barbosa, que era um grande amigo meu, que faleceu também. Conheci que realmente era, era a voz de Colombo. Que ele era. Que eu respeito quando alguém fala a voz de Colombo. Respeito, cada um tem seu legado. Raul Show, uhum. que é um cara que eu respeito muito. Que quando eu cheguei, um pouquinho de cada. Raul Show, Léo Barbosa, Ronaldo Santos... Ademir, Ademir Ademir que é um irmãozão. Eu, um pouquinho de pouco de cada um. O Ademir Daí, aprendeu com o Raul também, né? 99%. <laughs> então, é só... assim, o legado do Raul Show, amigo. É, ali tem história, entendeu? Hein? É verdade. O legado do Raul Show é um cara que eu só tenho gratidão. Uhum. Léo Barbosa aprendi muito. Então, eu peguei. É... Eu, eu olhava para cada um deles e criei o Brit Sobre Locutor com a inspiração de cada um. E hoje eu tenho minha identidade Brito sobre locutor. Raul tem a sua, Evaldo tem a sua, Ronaldo tem a sua. E infelizmente, perdemos o Léo Barbosa, mas Deus ganhou. Com certeza. É verdade? O Léo Barbosa foi um grande... A Ademir, Rapaz, que é outro cara um que eu respeito. o como ninguém, né? Não, eu, eu gravo. Eu gravo. Todos esses que eu falei gravam. Uhum. Só que igual o Léo, nunca mais. É. O Léo era perfeito. E isso eu falo pra quem quiser ouvir ou não, porque a gente o mais o melhor da vida é a gente separar as coisas Isso. e falar o que é não não é Raul Show e Léo Barbosa são as vozes de Colombo porque é. o Brito chegou bem depois uhum. e se você não se inspira em alguém você não vai não vai não vai não, vai. não pode não vai. ficar imitando a vida toda é. mas tem que se inspirar não é verdade então eu eu inclusive mandar um abraço gigantesco pro, pro Raul Show Tá no chat, tá? É, tá mandar um, abraço, um grande abraço pra você, Raul, Um abraço pra Valera, gigantesco toda, pra, pra ele, que toda. a gente que a gente tem que fazer na vida. Se você não gosta, não fala. É. Se você é. gosta, fala pra pessoa. Exatamente. grande abraço pro Raul Show e pra família lá. Isso tá bom? mesmo, maravilhoso, maravilhoso. Hoje você. Hoje você trabalha na prefeitura, né? Fazer com eventos. Cerimonial, né? Isso, eu sou um dos cerimoniais da prefeitura não é? de Colombo uhum. hoje, uhum. né? Uhum faço muito trabalho muito trabalho faço tanto formal quanto informal uhum. né mas se perguntar o que, que o Brito quer fazer eu mais eu adoro trio elétrico é. caminhadas hoje eu, eu graças à prefeitura de Colombo hoje eu faço os dois uhum. eu faço técnico faço o interativo é, faço o animado faço o é, animado mais Formal uhum. e faço o informal interativo, que é a alegria. Hoje eu me, eu me completei mais graças à prefeitura. Legal, hein? Então, tipo assim, qualquer locução que você me colocar hoje, eu vou fazer. Uhum. Qualquer uma. Né? O que eu não era capacitado há anos atrás. Hoje, qualquer locução que você me colocar, se for apresentar o Zezé de Camargo Luciano, o Jorge Matheus, o Luan Santana e o Belchior, eu apresento. Legal. E, e, e outra, no bom sentido da palavra, eu desafio qualquer um. Uhum. Que dizer que eu sou frouxo, então vamos ver se eu sou frouxo. Vamos ver. <laughs> né? Até inclusive você me mandou uns vídeos lá, é. eu gostei muito daquele Entendeu? vídeo. Entendeu? Porque, porque assim, é, o cara que apresenta jornal nacional uhum. o cara que faz porta de loja, ele apresenta jornal nacional. Apresenta mesmo. E o cara que apresenta jornal <laughs> nacional não faz porta de loja. Perfeito. Eu desafio ele. É verdade. Entendeu? Então, o cara que disser que o Brito soube uma frota em qualquer palco do mundo, então vamos pro palco pra ver quem afrocha. Isso verdade. eu falo profissionalmente, não com mitidez, porque quem me conhece sabe que eu não sou metido Eu falo profissionalmente, porque eu me preparo para isso todo uhum. santo dia, esperando a oportunidade. Uhum. Então, Brito, mas o. Oh, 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 oh. A pessoa que trabalha com locução, com música, aí ele aprende muito. Ou ele aprende ou ele não se cria. Isso, aprende. Vai aprende. ter que voltar para a tá. cozinha da mamãe, o, o, né? Ô, Brito, uhum. sabe por quê? É. Você, você tem uma ideia. Cara, eu estudei muito pouco. Tudo que eu aprendi, Brito, foi na música. Mexendo com o povão, conversando com um, conversando com o social, conversando com um médio, um... um, um uma classe média, uma classe alta. Cara, e é como é gostoso. Não, e outra, de vez em quando é... eu fazia uma saída de loja com meu irmão também, rapaz. Como? Que, como Olha, trouxe um aprendizado. Eu vou falar um negócio pra você. Tem dois trabalhos que. Tem três trabalhos uhum. que mais prepara o ser humano: porta de loja. <laughs> Exatamente. Palco. Apresentação Bastante. de show. É. São os que mais prepara o homem, uhum. né? e a porta de loja não tem igual porta de loja ou não você igual, dá mesmo. conta verdade. ou você não dá conta é né é. não tem meio termo então eu sempre falo isso o cara, o cara que faz jornal nacional o cara, o é. povo a vida. O cara que apresenta o jornal nacional o cara que faz locução porta é. de loja verdade, é verdade. ele apresenta o jornal nacional e o cara que apresenta o jornal nacional não faz porta de loja ah, não faz mesmo. porque cara tem que ter cara dura é. tem que ter cara dura Vergonha. Você é pau pra toda obra, né? Pau para toda obra. É. A profissão, né? A profissão, é. ela exige, né? Exige, é, exige. Em certos momentos, olha, é. você Isso você voce... vai aprender é. fazendo. Isso, exatamente. É, curso é muito bom, mas depois ajuda. do curso, a prática eu ajuda. Não, eu, eu. Você estudou, né? Eu estudei. Uhum. E outra, eu, sei, eu nunca tive vergonha, assim, digamos, uhum. de, de público e tal. Só que é o seguinte, amigo: quando você chega no curso de rádio, já não é a mesma coisa. Eu, eu agradeço hoje o tanto do desenvolvimento que eu também uhum. já tenho hoje é que eu já tenho mais anos de carreira tal uhum. mas o meu desenvolvimento foi, veio através do curso uhum. e fico brabo. eu fico brabo quando o cara fala que é locutor mas não, nunca que curso não existe então o cara não é, não é preparado então existe sabe por que, que existe precisa. Por que, que o cara que o cara não precisa estudar locução? Mas precisa estudar para ser médico, para ser advogado. Exatamente. É tudo a mesma coisa, gente. Não, mas você sem, né? sem um currículo bom é. na mão, sem, sem um, um, um... então ah, é, então cara, O cara vai olhar é, para você... E outra, então não precisa. É, médico não precisava de... de... Exatamente. É. Não, precisa, rasgou a primeira é. barriga, deu certo, vai embora. Precisa de, não... Né? Exatamente. Não precisa de curso para nada. Então eu, eu, não, eu não aceito isso. Uhum. Não aceito isso. É Tudo bem, você aprendeu e tudo, mas, amigo, você aprender com professor é diferente. Não, e depois tem uma, né? Você é. pode ser lapidado, né? E se, não se o Zezé é de, né? de Camargo tivesse tido escola de música, tinha é. acabado a voz? Não. Bases. Então, eu acho uma ignorância de um locutor, de um comunicador, dizer que não precisa de, de curso. Precisa. Então, amigo, tira curso de tudo. Eu, não ô, nada, eu, né? e eu, já uhum. eu, fui, eu fui assim também, minha que não precisava nada. Aí. Precisa. É, precisa. Precisa. Precisa, precisa Brito. Precisa. Entendeu? Eu ainda hoje, apesar de é, tantos anos, que hoje eu posso chamar anos de carreira. Posso, uhum. Hoje eu posso chamar, né? Tem, tem bases que até hoje eu busco do meu professor. Olha aí. Há 15 anos atrás, 16. Uhum. Que legal. Entendeu? Então, legal. Pra mim o cara não é completo. Ele é bom, tudo bem. Uhum. Mas o cara dizer que não precisa de curso. Pô, precisa. Então, tira, tira o curso do, do médico. Tira o curso do mecânico. Exatamente. Tira o curso do advogado. Não precisa passar pela OAB. Exatamente, Brito. Verdade. É... Não, e depois tem uma. A, e a hoje, conta e hoje, fecha hoje, rápido. E hoje, é? ô, hum, Brito. Hum. E hoje, né, a tecnologia. Se o camarada não tiver um auxílio, estudo, com a tecnologia, aí o cara fica para trás. Fica para trás. E fica. outra, ainda mais no mundo digital, né? Uhum. Exatamente. O mundo digital é brabo. É. Eu fui ver uma escola agora de locução. Então lá o professor, hoje, talvez até você conheça. Talvez você já estudou lá, não sei. É, hoje em dia, o, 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 o trabalho que ele ensina, que ele faz, é, é, você aprende a locução, o comportamento, tá? É a postura, a, a, postura apresentação. a apresentação e detalhe. E ainda. Tem que manejar os botão ali, você mesmo cria o um negócio, você mesmo solta, você mesmo. É que hoje não em tem dia tem mais o cara atrás tem, mesmo. Não. isso aí é é igual o cobrador de ônibus. Exato. Hoje em dia cobrador é. de ônibus não existe, Perfeito. é só o motorista, só motorista. É igual você. <laughs> o cobrador do ônibus é o motorista. É. Você é o sonoplasta, o locutor Exato. é o sonoplasta. Exato. Isso é tecnologia, a gente tem que se adaptar, tem né? Tem que se adaptar. Tem que correr atrás da tecnologia, porque quantas empresas não fecharam quando havia tecnologia? Perfeito. Orgulho. E tal isso, hum. né? Só fala mal do Gabigol e do iPhone quem não tem. Né? É verdade. Só fala mal do Gabigol ah, e do iPhone quem não tem. Quem não tem. Não é verdade? É igual nós com o Samir Sim. quando começamos o podcast. Só fala né? mal do Samir quem não tem o Samir, né? Quem não tem o Samir. <laughs> Você veja hoje, da é. qualidade que está hoje o que o Samir colocou para nós, né? Quando a gente começou lá, o Samir também veio recomeçando, né? Hum. Veja bem. E ele nunca sossegou a faixa. Preciso melhorar, eu preciso melhorar. É, mas esse é legal. E olha que o Samir ah, tem experiência na arte. Tem, né? tem, tem. Então, é, amor. Nós, né, Samir, nós pegar hoje o podcast primeiro que nós vimos e tem ver hoje. Ruim. É também tá tá? sou Hoje melhor. é o 90% melhor. E a gente se virou com que tinha né? E deu certo. Ah, não deixaram de fazer, né? Não. Eu, sempre. O Samir é um cara assim. É, nesse ponto, o parceiro é bom. Vamos devagar. E sempre. E sempre. Porque tudo e que... Eu, eu, eu sabe, Brito, você sofreu, né? Você sofreu para chegar onde você chegou. Você teve que trabalhar, a ralar, né? E valeu a pena, né? Valeu a pena, rapaz. Eu me lembro, assim, que quando eu cheguei em Colombo, eu ralei bastante. Então... E os caras, sabe... <coughs> É, alegria de trabalhar e dizer olhar para aquele sol rachando na porta de uma loja assim pois eu ficava nove meses numa, na porta de uma loja eu tipo entendo. graças a Deus é. dava certo que eu ia fazer a loja com tanta garra que eu ficava nove dez meses na mesma loja Chicão Imagina. só que olhar para aquele sol e assim, dizer meu Deus do céu um dia eu vou sair desse sol foi bruto não foi fácil não hoje o Brito tá com um reloginho de cinco mil né que o povo acha que é cinco mil hum. que bom né amigo que bom. que bom né e não trabalhou bastante. De 5 mil não é, viu, mas de 10 Ai, ai, ai. Não sou vaca, mas diz que eu escondo leite, né? É Rapaz, descontraiu então, assim, um pouquinho. O cara, é, o cara hoje vê o Brito é, Subir o Brito com um perfumezinho melhor, que essa me amou é. meu perfume. Gostou? É, Vixe! Quer, quer me matar ali quando eu sair ali. <laughs> hein? Hoje, quando o cara me vê com um perfumezinho melhor. Eita. Com 50 seguidores. O cara disse que, que eu tô exibido. Negativo, é, né? cara. O cara não passou o que eu passo. Aí o cara é. fala assim pra mim, Chicão. Uhum. Pô, você não tem tempo pra nada, Brito? Falei, amigo, uma hora eu vou ser teu Uber de graça. Só pra você ver o, meu, o tanto que eu trabalho, pra você parar de falar besteira. É. Né? Graças a Deus que tudo que eu pedi pra Deus tá vindo. Não ter, não ter, tempo, trabalho, não ter né? tempo de falar da vida dos outros com trabalho. É, exatamente. Então eu pedi sempre, por que, que agora eu vou reclamar? Eu não reclamo, eu Agrandece. comento. Né? É. Eu estou comentando, não uhum. estou né, reclamando do trabalho, eu só agradeço a Deus. Perfeito. Mas ver uhum. o Brito limpinho hoje com o microfone assim falando no microfone, não foi fácil não, velho. Uhum. Quando eu comecei a falar no microfone, eu ficava mais branco que tu. <laughs> <laughs> é, não é fácil não. Muito cara que acha que é. que é louco chega no microfone e afina. É, não é Por bem isso que eu assim, te falo, né? preparo, né? Tudo é preparo, né? é Tempo. experiência. E hoje eu posso subir num, num palco da prefeitura, uhum. no púlpito, posso errar. Só que é diferente de quando eu errava no começo que eu não sabia consertar. Uhum. Hoje, no erro eu acerto. Mas isso eu chamo assim, preparo. Você está preparado para o improviso? Isso. Isso chama e outra. O preparo não vem para você de graça. Hum. Você tem que buscar. Tem que buscar. E, é, e, e, e custa caro. É Noites de sono, né? Não pode tomar qualquer coisa, não pode Aham. comer qualquer coisa, né? Verdade. Comprimido não pode sair da bolsa porque uhum. arrebenta a voz do cara. Aí o cara chega e falar: "Porra, britão, chicão, você é muito bom." Vou te contratar quanto? 500 conto. Nossa senhora! Aí tu fica ruim. Uhum. Então, ele, ele sabe quanto custa uma caixa de som? Quanto custa um microfone? Ele só tá pensando no lado dele. Tá vendo só o lado dele. Não tá vendo o seu lado, né? Então, assim. Você meu passou amigo. por isso também, né, Passei demais. cara assim, não, ah, mas é muito caro para mim. É muito não. caro. Uma vez. Uma vez eu, eu tava na, na porta de uma loja. Uhum. Isso no começo. Uhum. E daí chegou uma mulher e aquele parecia um Homem-Aranha, Samir, tirando salto. <laughs> que você me vê na porta da loja, você não me conhece, não. É. é, é pega por isso mesmo. Eu gosto do meu trabalho. E quando você gosta, quando você trabalha só para pagar conta, o um mês vira dois meses. Verdade. Mas quando você trabalha, você não vê nenhuma hora passar. Hum, e eu tava na porta de uma loja uma vez. E a mulher... Gostou do meu trabalho. Vamos ir lá, não sei de onde. Uhum. Falei, nossa, cara, que trabalho bonito, diferente. E quanto você cobra para ficar berrando o dia todo na porta da loja? Uhum. Falei, senhora, mil reais o dia. Nossa senhora. Falei, não, senhora. É porque eu não sei berrar. Eu vou pegar seus milão adiantado, vou fazer um curso de berração para poder trabalhar para você. Que é uma falta de respeito, né, cara? Agora locução é 300. Mas eu fui sincero com ela. Eu fui sincero, eu trabalhei com ela há mais de 10 anos. E é minha amigona, mas eu botei ela no lugar dela. Eu pego milão adiantado, vou fazer o curso de berração, daí eu vou trabalhar para você. o é, que que o seu trabalho é? Pasto é? O que, que é? Pô, é falta de respeito, né, cara? É que a maioria, né, o Brito? Músico, locutor. É. Não sei. O... o pessoal. É, acho que não é a profissão, né? Cara, é, trabalha-se é. muito mais do que. Não, né? cara, o, o locutor que mais trabalha é, é o locutor porta-de-loja. Mais trabalha. Que mais trabalha é. e não reclamo, não. Longe de reclamar. É. Mas é o que mais trabalha. Não vou falar em valor que mais. Tra... Não, mas é o que mais trabalha. Mas trabalha. Porque não é só chegar ali. Não, né? é não. Tem Então um, um preparo por tem trás. Um preparo. Não, tem o também. teu profissionalismo, Exatamente. a tua postura. Emocional. O emocional. Você tem que estar bem. E tua família. Oh, você tem uma ideia? que você é. tem que fingir que está bem. Eu evento né? que meu pai estava morto e eu estava então, trabalhando. Olha aí, então, E dançando. É. Só que eu não podia parar para pensar no meu pai. Meu pai Sim. morto, eu tinha que viajar à noite. Falei, cara, eu vou trabalhar. Uhum. Por. Mais de um motivo. Eu só vou viajar à noite. Se eu ficar o dia inteiro em casa, tendo trabalho, eu vou me interter e ganhar meu dinheiro. Exato. Meu pai morto. Os caras falam, ah, mas o cara tá jogando bola, o pai tá morto. Cara, então. não tem nada a ver isso, uma coisa com a outra. Profissionalismo. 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 Se eu tivesse, meu pai morreu pela manhã e eu já tivesse como ter comprado a passagem do avião e ter subido no mundo, é uma uhum. coisa. Mas eu fui trabalhar pelo dinheiro para ocupar minha cabeça. E de noite eu viajei. Uhum. Então assim, é, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Você tem que é. ser profissional. Marcou? Marcou, ali né? Agora se eu tivesse viajado pela manhã a empresa também ia entender. Sim. E isso é que é maravilhoso. É a empresa tinha entender. Uhum. Mas como você não viajou, vamos trabalhar. Não vejo nada demais. Né? Exatamente. E, e isso. E é, a vida segue, né? E a vida segue, né? Verdade, e, verdade. Então. Mas a uhum. gente passa por muitos momentos, né? Em qualquer profissão. Só que eu sempre falo que a música e a locução é o mesmo segmento cultural. É, é duro, rapaz. Até você. É... O velho ditado que tomada é tomada, focinho de porco, é focinho de porco. E quando você vê o rabo de um porco reto. Cuide. Porque tá difícil. Porque é ele nasceu torto, né? É Se você vê o rabo de um porco reto, cuide. Porque é. não tá longe do teu fim. Porque você não vê, né? Ô, Victor, eu, eu, é verdade, <laughs> Victor, Daqui a pouco eu vou fazer uma pergunta para você. Hum. A, a gente, nem, a gente nem, nem, nem ventilou essa pergunta. Mas, mas como eu, vou, eu sei que a gente vive assistindo, vendo vídeo, hum. assistindo a mídia. Eu quero fazer uma pergunta sobre a mídia para você, mas daqui a pouquinho. Tá? tá, sem problema. Tá. Vou fazer já, Samir, a pergunta? Pode ser? Gente, valendo uma torneira elétrica... Tá, beleza, Samir. Valendo uma torneira elétrica do JNP Material de Construção, que está aí na tela para você, vai conseguir reformar, procure. JNP Material de Construção, na rua Ginésio Moresco, 1260. É... Colombo, Guaraituba aqui, Colombo, beleza, gente? Para mim, agradecer ao Nivaldo pela torneira. A pergunta é essa aqui, viu, gente? Quem responder primeiro, o Samir vai, vai ficar de olho lá no chat, tá? É, quem responder primeiro vai levar a torneira. Qual foi o primeiro campeão mundial de futebol? Pergunta de hoje, viu, gente? Qual foi o primeiro campeão mundial de futebol? E que, ano? e que ano, tá? Qual o ano e quem foi campeão mundial pela primeira vez? Qual o primeiro campeão mundial e ano, tá bom? Futebol, futebol. Masculino, né? É, é masculino. Feminino não tinha, né? Também. Na época não tinha, né? <laughs> tá bom, gente? Então, repetindo aqui, valendo uma torneira elétrica. O inverno tá aí, hein? Qual foi o primeiro campeão mundial de futebol e que ano tá bom quem responder primeiro vai levar leva a torneira né é nisso a Maria Luísa deve estar feliz com a torneira né é. demoramos mas entregamos para Maria Luísa, né isso ela estava vindo de Jumento a torneira tá daqui a pouco eu vejo lá dá uma passadinha aqui ah, Fran Rocha, esse meu amigo, orgulho de você. a ah, Fran, tá falando de você. Ô, oh, rapaz, que legal, legal. Gente, se você está aqui pela primeira vez no canal, se inscreve no canal do Franciscão, beleza? Dá uma força aí. Pra você que curte sempre o Brito aí, se inscreve no nosso canal e gente. Deixa o like, compartilha com os amigos, tá bom? Pra manter esse programa aqui descontraído, pra trazer convidados, tomar café, falar, é, falar coisas boas, né? Da risada resenhar bastante, tá bom? E também muitas informações importantíssimas, sempre acontece aqui, né? Tá bom? É, quem mais aqui? Caleb Calisto, boa noite. Grande Caleb, tamo junto, meu querido. É, o José Moreira falando em Samira, um abraço pra Samira aí. É, irmão. O meu irmão? Tava lá na festa, o J, é o Jota. É o Jota. Beleza, beleza, beleza Jota, já mandou outro para você, tá bom? Uh, AD, ADS, quem é esse rapaz? Esse é o Brito Júnior, Brito Locutor, Brito Sobrinho Locutor, tá bom gente? É, ele canta? se canta? Rapaz, eu cantava bem antigamente. Hoje Olha não tô aí. cantando mais nem minha mulher, que eu perdi ela porque eu não cantei mais ela. Aí, AD, é, ADS. Foi tudo pras cucuia. <risos> <risos> rapaz, você acredita que é... nem se atrapalhar falando em música, eu componho Cegado. bem uhum. e tenho vergonha de cantar, rapaz. Uhum. É? Sempre fui segunda voz. Eu amo segunda voz. Legal, né? né? E sempre fui segunda vem. voz. Eu não canto mais não, é. Né? Eu... Não, se... sempre... não venha com essa esperança não que... Uhum. Copa do ah, Mundo. De é. É Gente, ah, nós estamos falando é de campeão, de seleção, é, de né? seleção brasileira, é assim, tá? Seleção, mundial, né? seleção mundial, tá? A pergunta é sobre quem foi o primeiro campeão mundial, tá? Então é a seleção, qual país que foi Copa e tal? Do mundo, tá? Copa do Mundo e que ano, né? Beleza. Ziso esse não é o Marcos Brasil? É, não, ele é meio parecido, viu, Tio Zizo? Ele é meio parecido com o Marco Branco. Daqui a pouco ele vai fazer um verso aqui. Ah, o, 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 o Beleza aí do grupo Liverpool aí que toca berrante aí, ó. Ah, daqui a pouco ele vai fazer um verso aqui pra nós, tá bom? Bora lá. A Elis Rosa, Palmeiras, 1951. Não, não é, amor. A Elis Rosa tá falando que é o Palmeiras. Não. É a Seleção Mundial, tá? É, quem mais aqui? Ô, Samir, o pessoal tá respondendo. E a hora que alguém acertar, você me fala. Beleza? A boca do balão. O Caleb... O Kaique Marley. Boa noite, Brito. Ô, oh, rapaz. Isso aí é um menino... É, destacar o nome dele aqui. Um baita, um uhum. produtor já. É? De fotos, de vídeos. Legal. Ele é o... Kaique é um menino que sempre tá comigo aí nas andadas fazendo foto pra mim. Kaique... É? Parabéns pelo teu trabalho e pela tua humildade, porque se o profissionalismo não andar do lado do caráter, bondona, Verdade, E esse é. tem os dois. Um grande, um abraço pra uhum. grande abraço para você. Grande abraço A Emily, Hall, a Emily Oliveira, a Emily Oliveira, cheguei. Grande Emily. tamo junto, é um Emily. Grande abraço. A Emily teve aqui conosco, oi. Já tem ganhador também? <laughs> É, olha aí. Oi, rapaz, mas acertou? A minha mulher acertou. Aí, <laughs> então vamos falar que é Xuxo agora. É Xuxo, não. <laughs> Oi, amor, você ganha a torneira. Vai voltar para casa a torneira aí. Pô, tá bom. Parabéns. É Exatamente. Já tem uma instalada, ó, que ela vai deixar de reserva. <laughs> Parabéns, aí, amor. Aí, Respondeu certinho a pergunta Uruguai 1930. É, mas... é agora já. já... É, 1930 Uruguai, todo mundo buscou lá. lá. <laughs> eu tinha mais ou menos é. uma leve impressão assim, é, mas É, eu sabia também. Né? né? Com certeza. Próxima semana tem mais prêmios, gente, tá bom? Parabéns aí, galera que tá participando aí, bombando chato, tá bom? É, pode <laughs> pode sortear <searchar> de <risos> novo. <laughs> é, aí, vamos, vamos Isso. É. Então, vamos fazer outra pergunta então, Samir. outra pergunta? É, ou tá. pra semana que vem. Tá. O que é que eu faço? Já, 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 já procura aqui. Beleza. Tá? Enquanto isso, eu vou conversar um pouco mais isso com o Brito. Mais... Então vamos sortear. Minha mulher pediu para sortear de volta. Né? Tá bom? Aí, gente, vocês são. Vocês são valorizados aqui no chat, tá bom? É. <risos> <risos> tá bom. Ô, Brito, você é. faz locução de rodeio, você faz versos, né? É, também, também. Essa paixão pelo, por todo esse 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 conjunto de, de da, da cultura da locução, né? É, faz um versinho para nós aí. Vamos fazer, vamos fazer. Consegue? Então vamos lá. É. é vamos ver. Vamos lá. Aê, moçada apaixonada da, dos, dos melhores podcast do Papapaparanasão, o podcast do nosso amigo Chicão. Chegando no pé da porteira, meu cavalo assustado parou. Deu dois pulos para trás e quase me derrubou. Apavorado perguntei para o meu cavalo por que a porteira ele não passou. Ele disse: Brito, sobrinho, sou seu amigo. E do outro lado tá aquela bandida que te abandonou. Rapidinho chamei meu cavalo, amigo para a porteira nós passar porque aquela fake news brito sobrinho já se desencantou porque dos espinhos da vida Deus sempre me protegeu e me livrou segura que eu quero ver podcast do Franciscão ou melhor do Paranazão aí gente, ó show de bola, hein Sorte na agulha agora, faltou modão, hein? Faltou modão, <laughs> hein? Faltou um cabeceiro agora, né? Verdade, verdade. Ih, Muito, legal. Muito legal. Parabéns, velho. Obrigado, Parabéns. obrigado, obrigado. É, muitos anos aí na estrada, é uma hora que a gente acaba aprendendo nessa né, mídia. Graças a Deus, velho. Obrigado. Eu, eu fico queria feliz, fazer, feliz, uma, feliz. Eu fazer uma pergunta pra você. É, o que, que você acha dessa mídia de hoje em dia? A mídia aberta, a mídia fechada. Rapaz. Como, como, como você vê? Porque você esse... Quero não você vive no meio. Também, eu, eu, eu trabalho com mídia, né? Comídia, né? Então, o meu trabalho é, é, é diretamente com mídia, né? Uhum. Porque eu sou eu sou lotado na, na comunicação da prefeitura de Colombo. Uhum. Então a gente eu sou do cerimonial, mas eu já tenho o um faro também de de comunicação, né? Depende o que você quer que seja positivo e negativo. Fake news. Isso é o fim do mundo e é o que mais tem infelizmente e uhum. eu acho e eu vejo assisto muito é o fim do mundo uhum. fim do mundo é, vai chegar uma hora que o troço vai travar de uma tal maneira que só a mentira que vai ser verdade daí porque a gente partindo pro lado do princípio né a fake news destruiu o princípio destruiu o princípio uhum. acabou tudo né então eu vejo assim eu uso a mídia pro lado bom mas tem muitos que usam pro lado negativo e o lado negativo da mídia é sempre pro próximo não é para você mas aí quando vem a verdade você não acredita mais é aquela mesma história que o cara chega na empresa todo dia o cara chega na empresa falha falha na empresa, o funcionário quando chega matou o avô, matou o pai. Uhum. No dia que ele falar a verdade, não vão acreditar. Porque ele já matou todo mundo e era tudo mentira. Uma das então, coisas, não... Brito, que eu vejo assim na mídia, eu acho que a mídia ela condena muita coisa que ela não deveria condenar, né? E nem vão atrás, não, não vão no manancial. Eles, na água limpa, eles pegam lá embaixo no Rio Tietê. Uhum. Rio Tietê também tem água limpa. É. é que eles não vão atrás não vão atrás e só é. vão do lado ruim o que interessa para é é o mesmo que prefeitura faz um trabalho uhum. tá prefeitura faz um trabalho uhum. o asfalto ficou a coisa mais linda Chicão uhum. e ficou só a emenda para fazer amanhã a emenda que hoje anoiteceu não deu tempo a o lado o lado errado só vai falar da emenda não vai mostrar o asfalto perfeito é isso não vai mostrar é. o asfalto Exatamente. então isso é uma coisa medíocre ridículo é ridículo, coisa ridículo. de gente pequeno é. e eu, isso eu falo no geral na fake news mas é mas eu tô setei o é. asfalto que foi o que vem na minha cabeça agora uh -huh. mas não uh -huh. de que, né? é que vou na cabeça é. mas é isso é coisa de gente pequena e eu sempre falo uh -huh. que todo pequeno é obsceno Uhum. todo pequeno é ridículo e a fake news é para pessoas pequenas é o que eu acho exatamente. e você perguntou não que você queria ouvir você perguntou o que eu que tinha para falar sim não é verdade é, eu acho que a fake news realmente tinha que acabar para todos os lados uhum. não adianta eu te proibir de fazer fake news e usar a meu favor exatamente. ou proíbe tudo ou não proíbe nada uhum. Não é verdade exatamente. agora que tinha que acabar tinha que acabar confunde muita gente é. A, a, a tecnologia, você não, não vive mais sem a tecnologia na panela, né? Não. Se você não for cozinhar com o celular do lado, você não cozinha. Verdade. Só que você não sabe mais o que é verdade nem o que é mentira. Perfeito. E isso destrói, é. isso destrói os princípios familiares e gera confusão familiar e gera confusão familiar. Ah, então... Já nós tivemos o, o, o brito. Hum. A, através da imprensa aberta aí, nós tivemos conflito familiar em muitas Muitos, muitos, muitos. Porque aquele... Se você... Não sei se você tem o mesmo raciocínio, mas eu, eu, eu falo da minha, do meu pensamento. O que eu vi. Sim. É, Por tipo isso que eu falando o que eu vi. É, cara, aquilo ali não foi um debate político. O debate político é você... Né? Agora, ali, um querendo acabar com o outro. Né, cara? Sempre... É, fisgando o outro é... a armadilha para o outro fala Cadê essa proposta de trabalho amigo Chicão é mesmo? Chicão. É... para encerrar esse uhum. assunto da minha parte uhum. ali no meu modo de ver é o prazer do poder prazer do poder Verdade. prazer do poder então enquanto for o prazer do poder enquanto a prioridade não for o povo o povo não sairá do calabouço. Isso é política eu... correta. É, mas é isso que eu tenho sobre a política, é, é que eu não é, é É o que eu é, é o, que o eu interesse vejo, do é... povo é segundo plano, né? Segundo plano é, é... o que aconteceu lá. Para quero encerrar esse assunto uhum. de política uhum. é o prazer do poder. É. Por que que nós pequenos vai ficar brigando pelos grandes se o prazer do poder é só para eles? Só para eles. Né? Perfeito. Então, Exatamente. E vai ficar essa: o meu é bom, o teu é ruim, o teu é bom e o meu é ruim. Somos amigos uhum. e vamos tirar o pingo do Y e colocar no I. Porque o Y <laughs> e o I tem o, é. mesmo, tem o mesmo som. Exato. Mas não tem Y com pingo, tem o I. Então, pontuamos. É verdade. Né, meu querido? Maravilha, Brito? Maravilha, maravilha. Gente, a pergunta aqui. A próxima pergunta para para torneira elétrica. Olha aí. Ó. Tá aqui ó. O, o, o primeiro, a, essa foi o, o, a resposta, né? É... Tá, a, a resposta foi, já foi, né? Daí qual é a, a pergunta é qual é os, os três elementos necessários para ter fogo? Então, viu gente? Então tá aí. É? Mas rapaz, mas. Hein, eu Qual? não tô acreditando que é o Samir, não, cara. Não tem um homem dentro do Samir ali, não? Né? É, é, tem outro dentro dele. Não... Eu sou nerd, velho. Ei, não tem um inteligente dentro do Samir ali, não, cara? Qual? <laughs> Pura, Samir, tu tá arrancando uns negócios muito intelectual, é. cara. torneira cara daquela, tem que valer a pena, né? Vale, vale, vale. Com e que bom que a esposa dele falou, ó. Né? Ah, a mulher, é. Que mulher atitude, é, hein? Lá, atitude verdade queimar, né? a fachada é, é. a fachada né a grande Elisa, Elisa Elisa é minha esposa grande um beijo amor obrigado pergunta viu a pergunta então que não quer calar qual é os três elementos necessários para ter fogo tá bom é, essa é velha E bem fácil né só só alguém não estudou para ver então gente, quem responder primeiro Leva a torneira eu eu sei elétrica, os dois só. Então. Não estudei, amigo. Eu sei no máximo dois. <laughs> eu. eu não, esses dois <laughs> ele... não vão ajudar? Ele, ele sabe, mas ele não vai falar não. Não vai falar não. Tá bom, gente? Quem responder primeiro vai levar a torneira elétrica aí. Qual é os três elementos necessários para ter fogo, tá bom? E aí, Brito? Tamo aqui. É só botar na direção que nós. Quantos anos prega de caminhada? Fogo. Quantos anos de caminhada? Paz, assim, de música. De música, já de tá locução. com uns 24 anos de música. Inclusive, eu vi uma música de locução que locução tá para uns 17. É, inclusive aquela música é a criação do, do Samir, né, Samir? Não, não eu que Mas nós vamos fazer. Uma nova roupa. ali foi outro, né? Eu também não hum. lembro mais, que faz tanto tempo. A segunda pele. Essa música ela já tá com umas 4, 5 regravações, tá na Bahia. É. O Rafinha Big Love, que é bem famoso no Nordeste lá, já gravou a participação dela. Com certeza é. ele gravou no, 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 Rapaz, no Forró lá. Não, ele gravou não? em A Rocha. A Rocha? Chega do é, é a febre hoje, Sabe dia, como né? é que eu tô usando essa música que ele gravou lá? Eu. eu quando eu vejo um agiota brabo comigo, eu boto a música. O Jota começa a chorar e perdoa a dívida. Perdoa a dívida? De tão romântica que a música é, rapaz. A música é bonita. Os quatro Jota já me perdoaram, cara. É, então Mas é... tem uns que não tem coração, rapaz. Você é inteligente, rapaz. <laughs> é. Gente, a música dele é muito bonita, a letra. É. letra maravilhosa. Hum. Música, eu vi um pedacinho da música ali. Muito caça lá, é que é. nós é da Rosa fala caça, né? É. Caça a música lá no YouTube, lá com Gustavo Rodrigues. Hum. Segunda pele. Segunda pele, veja. É. Entra no YouTube lá e Essa procura. Essa música você quer que o marido ou a mulher te perdoa? Uhum. Manda pra ele. Legal. Vai perdoar. Legal. É. E vai te dar uma camaçada depois. <laughs> é... Ninguém respondeu ainda, Samir? Já respondeu, mas erraram um ali. Já erraram? É Tem que ser o que tá escrito no manual dos bafetas. São três, né? Três elementos. São três elementos, gente. Dois não vai funcionar. Chicão, Brito e Samir. É, é que Exato, desolver, exatamente. Desolver, é. Né? Olha <laughs> Exato, aí, ó. Tem exatamente. três elementos aqui, ó. Se a polícia passar sair na frente, lascou. Uhum, agora. Uhum. Tá bom? Hum. Ô, Brito. Oi, deixa eu... Nós estamos chegando... Aqui, ó. É? Enquanto a galera vai... Não, mas respondendo... é do mapa, <laughs> Enquanto a galera vai respondendo, hum. vai pensando lá na pergunta... E você, eu falei, gente, eu falei que ia ter novidade dele. Eu gostaria de que você contasse a novidade aqui para nós, né? Rapaz, o, que, o que que você vai fazer? O que, que vai acontecer nesse estúdio Inclusive essa tá novidade, cara, uhum. é pelo lado bom da vida. Uhum. Eu culpo o Samir, cara. É? é? É. Mas é uma culpa que eu também queria ter, Samir. Culpa boa. Culpa boa. Que legal. Olha, a pessoa se chegar na legacia para ser preso por uma culpa boa? Aí sim. Hein? Então é. <laughs> pode Samir. Pode. Pode Chicão. Pode, pode. Com certeza. Então pode Brito. Aí sim. Pode Brito. Pode Brito. Aí. Pode. Pode Brito é o, o novo projeto meu, uhum. né? E eu vim para o Samir, coloquei na mesa o projeto uhum. de um podcast Legal. que já é de muitos anos que eu venho procurando parceria. É. Mas devido a minha vida ser muito corrida, não é que eu não encontrei parceria. Uhum. Era o tempo de parar. Sei. Mas é aquela velha história: quando dois quer, um, quando um casal quer, vai arrumar tempo. Perfeito. Então eu estou usando essa prática. Daí o Samir. Samir, tem um projeto para te mostrar. O Samir, quando gosta muito de projeto, ainda mais do início, uhum. falou: Brito, perfeito. O que, que você precisa? Falei, 100% de você. Porque eu sozinho não consigo. É. Porque não é tão fácil igual o povo pensa estar aqui na frente, não. Não Tem é Tem que fácil. ter uma produção boa lá atrás. É mais fácil estar aqui na frente do que lá atrás. Com certeza. Né? Com certeza. Trouxe o projeto para o Samir, falei, o que, que você acha disso? E disse, disse. Perfeito, Brito. Vamos se ajudar? Falei, vamos, porque a palavra é se ajudar mesmo. É começar do começo, do primeiro tijolo. É um projeto de muito tempo. Mas devido também à minha correria, nunca tinha parado realmente para pôr em prática. Uhum. Só que eu acredito muito no tempo de Deus, né? E chegou o tempo agora, e vamos começar dia 4, né, Samir? Dia 4 de abril. Às quintas-feiras. Quinta-feira. Toda quinta-feira. Aquela câmera ali? Isso. Uhum. Toda quinta-feira, o podcast Pode Brito. Primeiro convidado. Vai ser o comandante da guarda municipal de Colombo, comandante Scal, para falar da evolução da guarda municipal em Colombo. Mas eu não vou contar tudo agora, não. E é. ser, só, só, spoiler, né? É, só, entendeu? A evolução da guarda municipal. Tá? Então fica ligado que o comandante vou trazer o guarda. Chicão também logo, logo para falar também da vida dele. Boa. Porque é melhor ele falar <laughs> da vida dele do que a da minha. Então vou trazer ele pra falar da vida dele mesmo, né, Samir? Então vai vir muita Prazer, gente boa. Vez, Por que, que o nome é Pode Brito? Uhum. Porque pode o Chicão, pode o Samir, pode o comandante da Guarda Municipal, pode o um empreendedor, o um empresário. Legal. Pode todo mundo. Por isso que o nome é Pode Brito. Uhum. Dia 4 de abril é 8 horas, Samir? Cuida meu produtor, nem sei. Dia <laughs> 8, Ah, eu que escolho? Então. Dia 4 de abril à noite. Depois nós vemos, né? <laughs> Não vai ver. Na outra quinta-feira. É, tá. Aí depois nós vemos esse horário aí, né? É o que tem que escolher. Né? E fica ligado. Então, vai, viu, vai vir tá muita novidade, coisa boa então, aí, viu? Né? Vai ter vai, muito verso de rodeio. Vai, vai. E, ah, e outra, né? é, Eu tô aprendendo com você aqui, cara. Que legal, pai. Porque se for pra falar verso de rodeio tal, eu sou meio. É, eu sou ah, meio loucão, mas eu venho assistindo uns podcasts seu. Aí eu me pergunto quando eu tô assistindo, pode Chicão? Pode, Brito. Pode Porque é um bate-papo, né? Que legal. Não tem aquela pressão de. Não, é um bate-papo. Aqui é um bate-papo. Então eu te agradeço, tô aprendendo com você. rapaz. E agradecer o Samir por acreditar. Samir, tá tudo cheio de borra aqui. Lá no mato é borra. Eu falei pra você tomar metade. Aí. E aí eu trouxe o projeto do Samir, deu certo, falei, mostrei, falei, cara. Inclusive, nós temos até um canal no YouTube, né, Samir? Já tá, já. Rapaz, nós tá chique, rapaz. Eu chique. Eita, Fala Samir, velho. o link lá. Então, daí. agradecer o, a, a oportunidade do Samir por ter me dado a oportunidade de agradecer ele. Vai ser um projeto maravilhoso. Fiquem ligados. Semana que vem, pode, Brito. Legal. Pode, Brito. Com um brinde, né, Samir? Com a minha boniteza. Essa minha é feia, <laughs> mas fica lá atrás. Não vai nem. É, só aparece o ilustrado, né? E eu tenho certeza que vai ser um sucesso. Com porque Brito Sobrinho tem muito amigo que nem o Chicão. Que legal. E já deu certo, eu creio. É com você, sabe? Amém. Vamos Amém. Lá. É, Chicão. Viu, gente? Então, quinta-feira. Quinta-feira. Que vem na, outra, que vem na né? próxima, 4, dia né? 4. Né? Pode, Brito. Oh. Participem, eu vou estar de olho aqui. Tem quinta-feira que eu tenho compromisso, mas se eu, eu não tiver, com certeza eu vou estar junto lá. Mas vai ficar, além a, oh. mas além de ser ao vivo, né, Samir? Vai ficar nas plataformas. Sim, exatamente. Você pode, você pode, eu eu pode, depois, é, é. pode vir cantar, você pode vale. chegar em casa e achar o oião lá. Bora. Sim, exatamente. É isso, com muito verso de rodeio, com poema, com história. Hum. Vai ser muito legal. E eu tenho história hein, pra contar, hein? Mas não é eu muito que vou contar, não. É o convidado, né? É? <laughs> legal. Inverso de rodeio. Ixi! Mulher feia, mulher bonita, mas Colombo só tem mulher bonita. Tem. Só tem mulher bonita. Então bonito. não vai ser difícil fazer o um programa, né, Samir? Verdade. Né? Então, Brito. É, cara. E a pergunta, Samir? É Antes é da, da... Não? Antes eu não de 알아, eu despedir do aqui Removal. do Brito, ah? Não? Então vai ficar pra semana que vem que o nosso horário já era, já acabou. Tchau, obrigado. É verdade. Gente, oh... ninguém acertou a pergunta da torneira. Ih, rapaz. Ah. E é fácil essa aí, viu? gente é elementos só, que eu é. uma bíblia. Então. Ah. É. Porra, imagina. Ei, o cara escreveu, escreveu não escreveu nada. Então. Semana que vem na certeza Faz outra pergunta, Samir? Semana que vem nós sorte uma eu torneira, então, comigo. tá eu bom? A pra... <risos> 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 ah, ah, é. Brito, eu queria agradecer você por ter vindo, né? É, o que que eu posso falar, rapaz? É, desejar pra você boa sorte na tua caminhada desse podcast. Conto com o meu apoio, com a minha audiência sempre Poxa, que eu puder. Cara. Obrigado, tá bom? obrigado. Fique feliz, e... cara. E que precisar nos bastidores aí, tamo junto. Aqui você, aqui você ganhou um amigo. Porra, bicho, eu tá te bom? agradeço. Agradecer você, agradecer o Samir. É, é, é. Ninguém vê o Samir, mas de vez em quando ele vem aqui. Então, é verdade. É. E assim, é, só te pedir licença rapidinho. À vontade, ficou à vontade E é naquela câmera ali, né? É uhum. tudo ao vivo, né, Samir? Isso, vivo. E dizer para você empresário de Colombo principalmente, que hoje o Brito Sobrinho locutor tem nome paranaense por causa de você, empresário colombense. Então, a minha gratidão é a você, empresário colombense. Se for para fazer um evento no Atuba, Curitiba, eu cobro 10 mil real. Em Colômbia, eu cobro 500. Os outros 500 é gratidão. Então, você, empresário, deve muito. Você, empresário, é a razão do viver e do profissionalismo de Brito Open Locutor. Não esqueça disso, empresário amigo. Legal, tá bom? Cara. E um abraço pra todo mundo que acompanha o Brito Sobrinho nas redes sociais. Pode Brito é o, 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 o bonito do, do YouTube? Isso. O YouTube do Brito Sobrinho já é Pode Brito, vai lá. Eu não sei nem como é que chama. Depois o sabia falar. Distribuir é o isso, link pra galera, é que eu, isso é, eu não sei nem é falar legal. o nome, mas é, é link, né? Tá, é link. Isso. É, é. Vai ser legal, hein? <laughs> o Instagram do Brito Sobrinho Locutor. É. Locutor, Brito Sobrinho, Facebook, Brito Sobrinho Locutor, TikTok! TikTok bacana, extrovertido, sincero, brincalhão. E lá no TikTok do Brito Sobrinho Locutor, você vai ver lá uma foto do caramelo com 2 milhões de visualizações. Só isso, gente. Porque eu tô tão emocionado de Ai, falar cara. do empresário que fez eu hoje estar tá aqui com a roupinha limpinha, bonitinha. É tudo graças ao empresário. Falar só o nome de um aqui a princípio. Que vontade. Uns dois. João Casas Maracanã, Silvana, que são meus amigos. Uhum. Laércio Joias, por acreditar nesse caipira. Transfrança. É, visão Óticas. Tchau, obrigado. É nós. Brito! E principalmente a você, Chicão. Imagina, pai. A você. Deus abençoe você da tua e seja bem-vindo. vem, vamos, vamos fazer mais é. vezes próximo aí. Vamos, vamos, vamos. E logo, logo também consegui um espaço pra você vir aqui Opa, falar comigo também. Pra que nós. agora vai ser diferente. <laughs> Legal, hein? Na é, <laughs> quinta-feira eu que vou estar no <laughs> volante da situação. Isso. É. Você trazer a viola pra nós cantarmos modão. Até pai. por falar em viola, quero mandar uhum. um abraço aqui ao seu Admir, que canta demais. Vou trazer o Sr. Gemílio comigo nas Ah, pode trazer. Programa. Pode ser? Aqui tu não, é, as portas aqui não tem tramela, né, Samir? Isso, Se isso. as portas aqui tiver tramela, tá eu bom. lhe dou licença para arrebentar a janela. Então. Sem problema. Um grande abraço, Sérgio aí, tá? O Algemir Félix de Abreu. Muito boas noites, galera. Obrigado, viu, seu Algemir. Vou trazer o Sr. fazendo a primeira para mim aqui. Opa! Aí nós cantam, um, batem um violão aqui, beleza? Já, já vai. Logo, isso. logo nós vamos conseguir aquele espaço maravilhoso, isso. tá? Ô Laio, você tá ao vivo aí? Grande abraço, Laio de São Paulo aí do Laio Santos TV. Daqui a pouquinho tem a live, daqui a pouquinho. Tamo junto lá, hein? É você que é Santista aí, olha. Laio Santos TV, a melhor resenha de futebol sobre o peixão é na Laio Santos TV, tá bom? Participe a partir das 21 horas com Laio e convidados, Ernec Ferro, uma galera boa de resenha lá, tá bom? Grande abraço a todos vocês de São Paulo aí, galera. O Ades... O ADS, grande abraço para você, meu querido. A toda a galera do chat aí, Rodrigo Kaiser, Deus abençoe. Grande abraço a todos vocês, gente. Eu é, o brinde e a, a, o sorteio ficou para semana que vem. Ninguém acertou a pergunta na semana que vem tem uma nova pergunta. Isso, tá bom? Gente, você quis atrapalhar o é. povo, saber? Um grande abraço a todos vocês, a você do Paraná, a você daqui de Colombo, você de Telemocoborba você de São Paulo, Paraná, Brasil, aonde você estiver, grande abraço. Você que esteve ao vivo, você que vai ver depois. Se inscreve no canal se não é inscrito. Obrigado a todos vocês pela audiência, você é só de Curitiba, Tamandaré, a todos vocês. Um beijo no coração de vocês, de cada um de vocês. Até terça-feira que vem, se Deus quiser, com o podcast do Franciscão. Tchau!